Aí galera, aqui é de Velto. Vocês, primeiramente, esse boneco aqui é muito bom para sair do bronze. Eu consegui sair muito jogando com ele no bronze. E hoje eu tô gold. Não sei que eu tô dando umas caras aqui, mas só que essa carga que eu tô dando aqui é quente mesmo. Esse boneco é o louco. Ele mais dois bonecos ainda que eu vou trazer aí pra sair do bronze. Eu vou explicar bem o jeito de jogar, as combos. Beleza. O item que vocês vão comprar. Vou ver aqui, adicionar ouro. Ah, tô rico. Os itens que vocês vão comprar. No começo, eu compro esse. Zônia. E a botinha. Beleza. Depois, vocês compram o Relay. Relay. Se vocês pegarem um oponente no mid que seja boneco de magia, vocês compram o semblante para aguentar mais lapada e compra a máscara. Depois que acabar isso, vocês compram o bagulho de feitiçaria lá. As combas simples, galera. Estou 5 passos à sua frente. É evidente. As combas dele é muito simples. Você primeiro vai usar o W para dar lentidão. Depois que você conseguir dar lentidão, você já joga A vitória. A combo dele é muito simples, galera. Primeiro vocês vão jogar o Q no chão. Você joga um Q, em seguida você já joga o W em cima dele para dar stun. Lembrando que é para ele cair entre o círculo do pássaro. Beleza? Porque se você conseguir dar stun no círculo do pássaro, a combo vai ser assim, ó. Q, W, E, R. O dano vai ser extraordinário. Vocês vão ver, vou tentar combar nela aqui. Se eu pegar, ela morre. O meu destino está certo. Ó, joguei, pegou stun, curti. GG. Muito roubado. E esse item aqui que eu fiz, esse Rek'Sai aqui, sei lá. Vocês vão usar ele tipo quando o oponente estiver correndo ou estiver longe. Vocês veem a distância dele aqui, ó. Ele chega até ali, ó. Se você jogar ele, você joga ele, joga o W ou joga o Q. Você jogando ele, eles vão dar lentidão. Você já joga o W para dar stun e depois joga o Q, o E e a ult. Beleza? É simples demais jogar com ele, fácil. Beleza? Vamos pro próximo campeão. Liberadas. Fala galera, beleza? Eu tô gravando esse vídeo aí. Segundo campeão, Shogar. Para o mid, para sair do bronze. Pode jogar com o Shogar mid, que esse é o bizu. Primeiramente, quando uparem de level, vocês vão primeiro começar. Se seu campeão for um mid que ataque de perto, vocês começam com R.
Se ele for um campeão de longe, você tá com Q pra conseguir farmar, beleza? E assim você força o W. E vocês vão ficar focando Q. Primeiro aqui, né? A ult. Arregar as ult toda. Depois você foca o Q. W. E é, fruto. Beleza, galera? Os itens que vocês vão estar comprando é isso aqui, ó. Se vocês pegar um oponente no mid que seja P, que provavelmente vocês vão pegar, vocês vão fazer esse véu. User entered your User entered your channel. Segundo. User left your channel. Vou fazer User left your channel. capuz. E se na P. Bastão. Vamos meter uma resistência. Se vocês quiserem limar um pouquinho o tanque para aguentar mais lapada, vocês fazem esse item aqui, ó. A placa Garcônica. Garcônica. Vocês fazem esse. E a botinha, né? Eu esqueci. A DMR. Os itens são isso aí, galera. Esse item aqui, ele vai fazer. Esse item, o véu, vai fazer com que vocês tenham uma proteção contra uma ult de do Veiga. Ele lutar não vai dar em nada, porque tem esse escudo aqui. E essa placa Garcônica aqui, Garclônica, vai fazer com que você tenha mais 40% de arma de vida e resistência. Veja, vou ativar. Olha lá, aumentou minha vida. Agora diminuiu. Beleza. Ele é muito simples de jogar, é muito fácil, galera. E vocês vão ver, a combo dele não tem o que fazer não. Não tem mesmo. Acertou. Primeiro, você joga W pra silenciar o campeão. Depois de silenciar, você joga o Q. Chega perto com E. Ataca os 3 hits. Que vai dar uma lentidão. Se pegar os 3 hits, vai dar uma lentidãozinha. Depois vocês juntam. Simples demais. Ó. User entered your channel. Utei. Muito simples. Muito simples. Pra farmar também. Muito. Beleza, galera, esse é o terceiro, o segundo que eu trouxe pra vocês aí. Agora eu vou estar trazendo mais um. Fala, galera, beleza? Esse é o terceiro campeão e último para sair do bronze no mid. Pra quem joga mid. Primeiramente de tudo, primeiro de tudo. Bem-vindo a Summoner's Rift. Vocês, quando tiver o level, 30 segundos para a vou liberação focar das logo tudo. Depois, vocês focam Q, W e F. Beleza? Quais itens comprar? Vocês vão comprar um item. Esse, a botinha de penetração. Tropas liberadas. Depois vocês vão comprar o cajado. Pronto. Aí agora vocês vão ver o que seu oponente é. Ou vocês já podem ter visto antes. Se ele for AP, vocês vão botar. Já fez uma penetração. Vocês podem estar comprando esse item, o véu. E se ele for AD, o que fazer? Provavelmente ele vai fazer resistência. Beleza, você já fez um aqui de resistência. Você já fez a bota. A bota dá 18 de penetração. E o cajado dá mais 40 de penetração. Beleza? Juntando os dois dá 18 mais 40, 58.
Pronto. Perfeito. Já vai dar muito dano nele. Agora você faz mais poder de habilidade. Fecha o capuz. E assim. Você pode estar fechando ampulheta de Zonya ou Echo. Beleza? Ampulheta é mais para TF. Você estiver no TF, se estiver precisando se esconder, porque o Veigar é muito procurado. Não tem tanta vida que nem tem um. Sei lá. Um Sugar. Um Swain que recupera a vida do nada. Você pode estar fazendo ampulheta, porque vai ajudar pra caramba. E por último, você faz. O item que dá mais. Seus comandos me cansam! A combo do Veigar, como é? Primeiro vocês vão pegar o campeão. Primeiro de tudo, vocês vão tentar pegar o campeão com E. Vocês vão lançar o E no campeão. Um exemplo, o campeão tá aqui. Ele tá selecionando pra cá. E você tá aqui. Você sabe que ele vai vir pra cá, você joga aqui, ó. Pronto, cercou ele. Se ele tiver aqui no meio, você joga o Q pra tentar empurrar ele pra algumas pontas. Se ele caiu em uma ponta, tipo, você tá aqui, ele tá aqui, ele vai passar pra cá e você joga o quê? Pra ele correr. Quando ele cair aqui, você joga o W e a outra. GG. Não tem pra onde mais. Beleza, galera. A combo dele é essa. Vou tentar pegar o sonho aqui, mostrar a vocês. Aí, tirou meu escudo. E o bom do Veigar, vou dizer a vocês agora, o bom do Veigar é a ult, porque olha a ult dele, 300 de dano, mais 500 de dano, mas ele pode chegar a 600 de dano, a 1000, mais 1130, é só com a outra que eu matei, easy demais.